malta do aço, finalmente aqui uma segunda review aqui do Punto GT. A primeira falámos mais do carro em si, agora vamos falar apenas do que ele levou, do restauro que teve, das peças que metemos, do que selecionámos, etc. Claro, o carro tem uma travagem muito, muito top, trava certinho, podemos travar em curva, que ele não mexe, não mexe. Pá, e é um complemento muito bacana a esta jarda, ó. Encheu? Cuidado! Ângelo, calma, olha o coração! Tens medo do Punto GT? Olha, já estou habituado a isto, filho! Eu vou até dizer, nunca pensei. Vou-vos deixar mais com mais um puxozinho.